Forcei mais um pouco, saiu aqui. A maioria tá aqui no off. Coloquei um charlezinho também aqui. Tá tirando aqui mais ou menos 8 metros. 7, 8 metros, eu acho que 8 metros. Aí só esse pedaço aqui, ó. Aqui, ó. Bang, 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 bang. Pá, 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 pá. Bang, bom. Olha lá. Tá? Tá, espera. O Charlie. 4, 5, 6. Bom tempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 4, 5, 6, né? 12 disparos. Agora deixa eu carregar aqui. Primeiro. Peito, 20, 1. 28, 16, 71, 25, 29, 27, 27, 17. Vamos de novinho. Tempo 4, 5, 1. Bora, novo. Atirador pronto. À espera. Tempo 4, 6, 3. Uhum. Que eu tô demorando aquele alvo do fundo. É. Pronto. À espera. Pegou na no cenário. 482. Vai de novo aí, vou fazer só nesse aqui. Aí, espera. Novo. 84. Vai, espera. Zero, oito, dois agora.
Pai, espera. De novo aqui, só nesse. Ah, espera. Sério? Isso foi dedo? Foi, pô. Pensava que eu tinha rajado, foi? Caralho. Não, pô. Essa arma não raja, não. Não, pegou. 14, 12, 12, 1 e 7. 14, no total? 12, não, 1 e 20 e pouco. Não, 20. E 30 e pouco. Não? Foi quantos tiros? A diferença de 1 para 1. É 0, 12, 0, 12. 4 tiros. Foram 4 tiros. O primeiro, 1, 0, 7. 1, 0, 7. O outro. Diferença de 0, 14. 14 de 1. 0, 0 12. 0, 0 12. Estou abismado com esse saco, velho. Bota aí de novo. Foi carregando, como é que fica? Ah, espera. Eita, a arma não vem. De novo. Ah, espera. O saque é o primeiro fundamento a ser exercido. Essa importante habilidade vai lhe trazer velocidade em reações desde o primeiro momento. Treinar essa habilidade de uma maneira como você imagina que deve ser feito, talvez não seja o melhor caminho. Você precisa de uma metodologia de aprendizado. Conheça o meu curso online do Saque ao Disparo, a técnica em detalhes. 1h20 de conteúdo tratando a respeito desse importante fundamento, o conhecimento que vai mudar a sua vida no tiro. Tentar fazer uma bem rápida agora. Pra ver o que é que faz. Mas eu não sei se dá pra fazer isso aí não, porque eu sinto que o risco de errar é legal. É. Aí você numa prova não quer botar. Uhum. Né? Mas vamos tentar fazer o mais rápido que eu puder. Vai. Agora. Espera. Thank you.